Carlos Altier de Souza Lemos Escobar. É o nome Sangue Azul. Ironia do destino. Como é que chegou no Guinga? Guinga é apelido de uma tia que me colocou quando eu era recém-nascido. Me botou esse apelido de Guinga e ela morreu uns 3 meses depois. Ela veio só para me dar o nome. Não sei, só perguntando a ela. Fica para a próxima. Então chamava ele de Tata, e eu não sei o que é. Nasci em Madureira, subúrbio do Rio de Janeiro. Teve sempre lá. Nasci em Madureira e fui direto para Jacarepaguá e Marechal Hermes, por ali. Morei na Sulacap, Vila Valqueire. Em Jacarepaguá morei em muitos lugares. Você me falou que teu pai e tua mãe, como é que é? Meu pai era um sargento da aeronáutica. Daí o motivo de eu ir direto para Sulacap, porque era um bairro de militares. E meu pai servia ali próximo do bairro de Sulacap. Eu pequenininho fui para lá, para ficar mais próximo. E depois disso fui para Vila Valqueire. E minha mãe doméstica, uma família típica da classe média baixa, né? Daquela época. Minha mãe era do lar, como se dizia antigamente, né? A profissão, do lar. Então eu ficava ouvindo lá as valsas que ela cantava. E minha mãe cantava Bide Marçal, valsas de Bide Marçal, que muita gente não sabe que eles compunham valsas. Lua, deusa da natura, ouve a minha prece, protetora dos amantes, porque me esqueces. Sinto a imensidão da tua luz, comparo a ela. Vejo o brilho das estrelas, lembro os olhos dela. Por aí vai. Ouço, sou alguém, chamo alguém, ninguém escuta. O silêncio absoluto envolve meu triste viver. Beat Marçal. Envolve meu triste viver. Isso aí todo mundo conhece. Quero ver conhecer, né, as valsas. Sinto fugir me acalmar, tédio invade minha alma, prenúncio de um cruel longo sofrer. Eu fui e sou um fruto do rádio. Minha paixão é o rádio. Meu professor de música, que tem sido até hoje, meu maior professor é o rádio. E naquela época, que não havia televisão ainda, né? Eu ainda peguei esse período, né? Até havia, não havia lá em casa, né? No caso, não tinha televisão lá em casa, né? Então a gente ficava ouvindo aquele negócio, né? Do Ari Barroso, Trem da Alegria, aqueles programas PRK30. E ouvia também aos domingos os cancioneiros italianos. Ouvia muita seresta, né? Então eu fui embalado por parte da minha mãe. A família era da seresta, das valsas, das modinhas, dos choros, né? E por parte do meu pai, que também era seresteiro, gostava muito, mas ele já era mais eclético. Ele gostava dos tenores italianos, Beniamino Dilli, Tito Schipa. Então eu ficava ouvindo aquilo, Ilso Biolin, Mario Del Monaco. Ficava ouvindo aquelas áreas de ópera, né? Il Lucevo Nastelli, Veste la Giubba. E a gente foi convivendo com as melodias lindas daquelas áreas, os arranjos do Puccini, né? Grande compositor, grande arranjador. Então foi misturando a seresta com aquilo tudo, né? Tinha também uma parte da família da minha mãe, um tio meu, que gostava muito de jazz. Então a gente ouvia muito. E lá em casa eu dei sorte, porque a turma, para variar, né? Toda a família de artista tem sempre alguém, né? Ah, meu pai, minha mãe, meus tios, mas lá em casa também era assim. Minha mãe canta, meus tios tocam violão. Meu pai era seresteiro também. Lembra alguma coisa que eu tenho? Ariba.
no rancho fundo, bem pra lá do fim do mundo, onde a dor e a saudade contam coisas da cidade. Você falou em Lamartine e Ary Barroso, eu fiz os dois num, fiz um pacote. Muito prazer. O Ary Barroso é um amigo da alma, né? Um homem que eu vi na minha infância, ouço a minha vida inteira, né? Não precisa falar de Ary Barroso. Um homem que o Tom Jobim assumiu como pai musical, eu não tenho nada que falar, né? A aquarela do Brasil se diz por si só, né? É, você ficou sabendo já dos meus fracos, né? Augusto Calheiros foi o cantor que me sensibilizou profundamente durante a minha vida, nem de outros mais. Mas o Augusto Calheiros, ele era um Brasil, cantor brasileiro na sua essência. Tinha um cantar brasileiro, né? A Patativa do Norte. Então eu gostava muito da voz de Augusto Calheiros, né? Isso influenciado pelo meu pai, que era Augusto Calheiros de carteirinha. Pinhão, pinhão, pinhão. Lindo, né? Meu pai cantava isso. Então eu aprendi a gostar do Augusto Calheiros. E eu gosto hoje em dia muito mais, porque eu fiquei sabendo que ele é conterrâneo do Hermeto Pascoal. Então tá limpo. Augusto Calheiros e Hermeto. E Jararaca, isso mesmo. Você vê. Maravilha, né? Tom Jobim citou, né? Mané Fogueteiro. Mané Fogueteiro era o deus das crianças. Na vila distante de três corações. Nos dias de festas fazia rodinhas. Soltava foguetes, soltava balões. Mané Fogueteiro gostava da cabocla mais linda esse mundo não tem. Porém, o pior é que o Zé Boticário gostava da rosa um bocado também. Um dia encontraram Mané Fogueteiro de olhos vidrados, de bruços no chão. Um tiro certeiro varara-lhe o peito. Na volta da festa de Juca Romão. Porém, os que morrem de tiro conservam a última cena nos olhos sem luz. Um triste foguete de lágrimas frias. Alguém viu brilhando em seus olhos azuis. Você falou de três amigos. Dois eu convivi com eles, tive a felicidade de conviver. Nelson Cavaquinho foi um grande amigo, companheiro, a gente passeava até de noite. Eu, ele, Paulinho Pinheiro e Gudim. Passeava muito lá pela noite do Rio. Durante uns 5 anos seguidos, toda segunda-feira era certo. Cartola, fiquei amigo, a música nos uniu. Também eu tive a oportunidade até de gravar com o Cartola, né? Mundo é um Moinho. Trabalhei num show com ele. É, ficamos amigos. Eu era um grande admirador do Cartola. Tivemos um tempo pequeno de convivência, mas o bastante para eu frequentar a casa dele. Ele ficou amigo de minha esposa também, que na época era minha namorada. Ele gostava muito da Fátima. Sempre dava uma balinha a ela antes do show.
Nunca mais eu esqueço isso. Era um príncipe, né? Eu me lembro que no dia que terminou a temporada, Cartola estava alegre, tinha tomado uns drinkzinhos. Ele ficou dançando de trás do palco. Ele, pô, perdeu a linha. Quer dizer, pro Cartola, aquilo era perder a linha. Que feliz sorte, vale que meu coração, pra resistir a esta paixão é forte. Se não passava, as maiores dores, pela ingratidão que me fez doloroso. Nelson, eu conheci até muita coisa inédita. É, cantar assim. Eu já sei por que choras, palhaço. Eu já sei que teu bem não te quer. Enxuga o teu pranto. O que não falta nesse mundo é mulher. Né? Já sei. A notícia que vens me trazer, os seus olhos só faltam dizer. Nelson, gênio, maravilhoso. O Nelson nunca me ouviu tocar. É, nunca. E dizia que eu era uma maravilha, que eu era um gênio. E nunca me ouviu tocar. E gostava de mim, né? Como pessoa. Quando eu piso em folhas secas, caídas de uma mangueira. Penso na minha escola e nos poetas da minha. O violão veio da observação. Meu pai se separou da minha mãe. Eu fui morar na casa de minha avó. E minha avó tinha um filho caçula. Esse tio tem mais 10 anos do que eu. Então eu dormia no mesmo quarto do meu tio. Meu tio toca violão muito bem. Músico. Maravilhoso, um ouvido, um toque de violão sutil, meu tio Marquinho, irmão da minha mãe. E eu queria dormir, meu tio ficava tocando violão, tocando Dilermando, tocando aquelas valsas, eu doido para dormir, e meu tio fazendo serenata, aí eu querendo dormir. Eu ficava com a maior raiva. E aí um dia eu vi aquele violão ali parado no canto, o violão dele era um violão preto, nunca mais esqueço disso. Violão colorido, né? Se usava muito, né? E eu aí fui, peguei aquele violão e consegui fazer a batida do samba. Quer dizer, eu já estava aprendendo sem saber que estava aprendendo, né? E aí começou minha história com o violão. Garrei ele aquele dia e não larguei até hoje. Minha primeira música que eu fiz, engraçado, eu me lembro. Era uma música de um pescador. Quem me deu. Quem me jogou na música como compositor, eu não sabia que era compositor. Foi um dentista. Engraçado, a odontologia está na minha vida, né? Diretamente ligado à odontologia. Paulo Fai é um dentista eminente lá do Rio de Janeiro, cirurgião bucomaxilofacial, um cara grande na cirurgia. Meu amigo até hoje. Um dia ele virou para mim, eu tinha 14 anos. Ele disse: Guinga, o Julinho. Julinho era o melhor violonista da região, lá de Jacarepaguá. Ele não quis musicar a minha poesia. Ele me esnobou, mas eu sei que você vai musicar. Você é bom nisso. Vamos fazer essa música só para meter raiva no Julinho. Aí no dia seguinte eu já tinha musicado o pescador. Entendeu? O pescador joga a rede e o peixe não vem. Dizia a letra, dizia assim. Essa coisa toda, profunda, do grande poeta Paulo Faia. E ali eu fiz a minha primeira música e vi que achei fácil. E o caramba, isso é fácil. Quer dizer, esse homem me deu o pontapé inicial, né? O tango tá na memória, você é danado. Esse tango, a importância maior desse tango, no caso, não sou eu, é você. Porque foi a primeira vez que eu entrei num estúdio e toquei como músico, digamos, profissional, entre aspas, né? Seria um dentista prático, no caso, né? Não tinha diploma, mas você disse assim: ô Paulinho, esse garoto, ele manja de violão. O Paulinho Pinheiro falou: rapaz, o cara é bom. Então vamos lá, que o outro violonista não está dando certo. Será que ele conserta isso aí? Aí, com 10 minutos, a gente gravou. Você me botou lá dentro, você, Briamonte, José Briamonte e Alfredo Corleto. Eu dei sorte, resolvemos em 15 minutos. Você pagou uma peixada para mim no Albamar. Eu nunca esqueço disso. Quer dizer, o cachê foi bom. Comemos um peixe adorei, com umas alcaparras. As primeiras, assim.
coração. Você vê, a tristeza já tinha ido embora, mas ela volta agora pra te fazer sofrer. Isso chama-se Conversa com o Coração. É um choro meu e de Paulinho Pinheiro. Essa música eu amo. E essa música é histórica na minha vida, porque ela, na realidade, profissionalmente, essa música me lançou. Eu fui lançado como compositor pelo MPB4. E eles gravaram esse choro e mais uma outra música, um bolero. E eu sei, segundo o depoimento deles mesmo, dos quatro, que antes dos shows, dos concertos do MPB4, quando eles vão aquecer, eles aquecem a voz com Conversa com o Coração. Então, o grande sucesso de camarim do MPB4 é esse show. Estamos lançando essa agora. Faro, tudo que eu fiz eu gosto de música. Mesmo acho que eu errei, porque elas serviram para mostrar que aquele não era o caminho. É lógico que a gente faz questão de esquecer as bolas que a gente manda fora. A gente só, o replay na hora de dormir, da pelada, a gente só fica lembrando dos lances que a gente acertou. Acho que a gente errou, a gente apaga, a gente edita. A edição nasceu aqui, né? A gente começou a editar o VT na cabeça depois da pelada, na nossa vida, né? A gente procura editar e só os bons momentos. Agora, a gente tendo a humildade de entender que a gente errou, no erro se aprende muito, né? Errei muito como compositor. Espero hoje em dia errar menos, né? Tô mais velho. Mas tudo que eu fiz foi importante. Mas essas coisas são históricas. O MPB4, porque me lançou como compositor, são meus amigos até hoje. A música dos 30 anos deles, fui eu e Aldir que fizemos a homenagem. Rapaz, se é verdade, nós fizemos a música, eu nunca mais toquei. Não me lembro mais nem como começa. A verdade é essa. Negócio da encomenda. Agora, Clara Nunes teve uma importância muito grande também, porque meses depois do MPB4 me gravar, Clara Nunes veio, me gravou imediatamente. Agora, a Clara, durante a vida dela, ela gravou 3 músicas minhas. Um choro chamado Punhal, em parceria com Paulinho também, todas em parceria com Paulinho Pinheiro. Uma valsa chamada Valsa de Realejo. E no último disco, em vida, né? Aquele disco, o último dela, ela gravou um baião, meu e do Paulinho Pinheiro, chamado Cinto Cruzado. Então, na realidade, a Clara Nunes e o MPB4 foi que me jogaram dentro do gramado profissionalmente. Agora, teoricamente, no papel, o primeiro a me gravar profissionalmente foi Gilson Peranzetta. Gilson Peranzetta tinha um conjunto de baile chamado Gilmone, com Y, para dar o maior pé naquela época. Ajudava bastante. Pouca gente sabe disso. Estou entregando o Gilson aqui no ar. Então eles gravaram uma paródia, rapaz. Eu fiz uma paródia com um colega meu de rua chamado Paulinho Cavalcante, um violonista, e com um músico falecido, Alberto Arantes, que era um grande compositor. Nós fizemos uma paródia falando do foguete, que o homem tinha pisado na lua. Ainda era naquela época. E o conjunto do Gilson, esse conjunto de baile, Gilmone, eles gravaram LP. Tinha até Steve Wonder no LP, entendeu? De Ginga a Steve Wonder. Entendeu? Então, não sei. Olha, Faro, sempre que me pergunto quantos discos eu tenho, eu hoje em dia eu respondo assim, 4. Porque, na realidade, eu tenho 3 discos meus, no nome do Ginga. Pela Velas, o Simples e Absurdo, o Delírio Carioca e o Cheio de Dedos, esse mais recente. Mas o disco Catavento e Girassol, da Leila Pinheiro, também é meu. Ele pode ser dela, na hora dela ganhar os direitos autorais de intérprete. Mas para a história ele também é meu. E do Aldir Blanc. Esse disco é de 3. Quer dizer, na realidade esse disco é de muitos. Esse disco ele foi elaborado, nós ensaiamos exaustivamente. Foram 2 meses ensaiando dentro do estúdio, 2 meses ensaiando na casa da Leila Pinheiro, 4 meses de ensaio. Eu ensaiei mais para esse disco do que para o meu disco Cheio de Dedos. Entendeu? Mas, felizmente, ele deu esse resultado. Bom, falar da Leila, falar da Fátima Guedes, é falar de mim.
porque essas duas intérpretes, elas me assumiram com a coragem, uma tremenda coragem, sabe? Eu sempre falo da Leila, mas não posso omitir a Fátima Guedes, que me pega num disco, me grava 4. Me pega no outro disco, me grava 3. Corajosa, artista talentosíssima. Sou fã da Fátima Guedes, uma das grandes artistas brasileiras. Grande letrista, grande compositora. E da Leila, grande cantora, né? Grande artista, grande instrumentista. Uma antena ligadíssima, uma pessoa que discute harmonia com a gente. Oh, não, não é aí, não é por aí, é por aqui. Então, só posso agradecer, agradecer a todos, né? Se eu for agradecer aqui, a lista é grande, né? A todos que me amam. Anunciar bem formalmente a presença de uma cantora muito conhecida que vai nos dar o prazer e o orgulho de abrilhantar essa nossa noite. É a nossa querida Leila Pinheiro. Vamos! 3, 4, como é que é, Leila? É isso. 3, 4. Andei cantando alegremente. E a cada paquito eu pato era um frango de macumba. Vinha os turistas, viviam me abocando, ainda furavam meus abumba. Depois ligavam o rádio na FM, dançando sobre a minha tumba. Eu senti o drama do maneta. Uma das mãos tomou busqueta e com a outra o que eu faço? Virei palhaço no circo onde o calouro é o toureiro e é o touro. E ouvi rádio ligado na FM, enquanto toma pelo couro. Araquiri, maracutaia, eu vou soltar a pomba gira nessa praia. Araquiri, maracutaia, eu vou soltar a pomba gira nessa praia. Mas que sou, que saco, que mentira. Falei pro Jackson, lembrando de Janira. Ele foi chamar Almiri, isso vai continuar. Porque nunca se viu na cascavel o guiso dela enguiçar. Quim, quim. Andei cantando alegremente a cada paquete em um pato. Era um frango de macumba. Vinha os turistas, viviam me alugando, ainda furavam meus abumba. Depois ligavam o rádio na FM, dançando sobre a minha tumba. Era um sentido, o drama de uma neta. Uma das mãos tomou busqueta e com a outra o que eu faço? Virei palhaço no circo onde o calouro é o toureiro e é o touro. E ouvi rádio ligado na FM, enquanto toma pelo couro. Araquiri, maracutaia, eu vou soltar a pomba gira nessa praia. Araquiri, maracutaia, eu vou soltar a pomba gira nessa praia. Derramar o canto candeeiro,
Nesse entreveiro uso coco e fico firme. Pode vir David Bini, porque o canibal sou eu. No pau descasco que como tal rei Momo, que cagou no que é meu. Araquiri, maracutaia, eu vou soltar a pomba gira nessa praia. Araquiri, maracutaia, eu vou soltar a pomba gira nessa praia. Terra, marucai do candeeiro, nesse entreveiro uso coco e fico firme. Pode vir David Bini, porque o canibal sou eu. No pau descasco e como tal rei Momo, que cagou no que é meu. E o tempero que é difícil, nem confuso e leribício. Pedendo o aramai que te meteu. Porra, Ginga, rapaz, eu vou... Você sabe quando você encontra a outra parte? Sabe, eu acho que em termos do intérprete com relação a um compositor, né, a um músico, eu quando encontrei o Ginga, e isso foi logo quando eu cheguei no Rio para morar, né, vinda de Belém, em 81, o Pepe Castro Neves, irmão do Oscar, que era meu professor de canto na época, disse, pô, você tem que conhecer um compositor e tal. E eu já conheci o Bolero de Satã, ele tinha gravado em 79 e tal. E conheci o disco que o Pepe tinha feito com Michel Legrand, que tinha gravado algumas coisas do Ginga. E levou o Ginga, ainda todo vestido de branco, assim, estava mais dentista, né, do que esse grande compositor. Mas já era, né, em 81, quer dizer, já era há muito tempo, mas eu já conhecia assim em 81, né, e só fez, né, se superar a cada nova canção. Eu sou suspeita para falar, porque é isso que eu estou te falando, quer dizer, eu descobri o compositor que me completa como intérprete, né? Parece que escreve, né, pensa, sente, compõe, toca, né, do jeito como é. Então, né, tem tantos que eu gostaria de ter conhecido, né, em vida, e que pudessem compor, né, para de repente eu cantar, ou que tivessem essa sintonia, né? Então, eu de repente pintou a possibilidade de fazer esse trabalho e pude contar com o Ginga nesse trabalho, quer dizer. Então ainda aprofundou mais essa relação, mais essa coisa, esse mergulho, né, na obra dele. Na obra dele? É difícil dizer, viu, Faro? Porque eu conheço uma grande parte da obra dele com o Paulo César Pinheiro, com o Paulinho Pinheiro. Gravei uma canção, Noturna. E conheço praticamente a obra dele toda com Aldir e as coisas instrumentais, né, e tudo. Acho que até nem conheço toda a obra, né? Porque nem sei se ele sabe ou se lembra, deve ter coisas aí. Mas eu tenho uma paixão especial por esse trabalho, né, novo, que é que tem o nome do Catavento e Girassol, e a canção Catavento e Girassol, que é, eu acho que assim, é uma das grandes músicas dessa década, sabe? Assim, inclusive, ela é muito vista, assim, não é só por mim, não. E é uma canção eterna, quer dizer, ela está te falando um pouco mais de perto para mim agora, em função desse trabalho, né? Deixa eu fazer. Catavento ou Noturna? O que você quer? Noturna? Noturna, com Paulinho Pinheiro. Bem amada, noturna da estrada, abre os portais da madrugada. Meu corpo, minha alma estão à tua espera, bem amada, divina luz raiada. Acorda os sons da passarada, que a natureza desespera, porque a beleza é uma quimera junto a ti, e a primavera é nada. Noturna flor da estrada,
abre os portais da madrugada. Meu corpo, minha alma estão à tua espera, bem amada, divina luz raiada. Acorda os sonhos da passarada, que a natureza desespera. Porque a beleza é uma quimera junto a ti, e a primavera é nada. Fica comigo, ó santa imagem dos vitrais das belas catedrais do mar. Pois se chegares indo embora, eu vou sofrer, mas sei como fazer para o teu rastro achar. Pelo fulgor que tu desprendes na amplidão, pelo perfume que tu deixas pelo chão, e com minha alma me queimando de paixão, te entregarei meu coração. Meu catavento tem dedo que é do lado de fora do teu girassol. Entre o escancar e o contido eu te pedi sustenido, e você riu bemol. Você só pensa no espaço, eu exigi duração. Eu sou um gato de subúrbio, você é litorânea. Quando eu respeito vejo você de patins vindo na contramão, mas quando ataco te macho, você se faz de capacho e não quer confusão. Nenhum dos dois se entrega, nós não ouvimos conselho. Eu sou você que se vai no sumidouro do espelho. Eu sou você que se vai no sumidouro do espelho. Eu sou do engenho de dentro e você vive no vento do arruador. Eu tenho um jeito arredio e você é expansiva, o inseto e a flor. Um torce pra me afar, o outro é o diabo. Quando assobio uma seresta, você dança havaiana. Eu vou de tênis e de encontro você demais, escarpanço a rua. Quando o pau quebra na esquina, cê ataca de fina e me ofende em inglês. É fuck you, bate bronha e ninguém mete o bedelho. Você sou eu que me vou no sumidouro do espelho. Você sou eu que me vou no sumidouro do espelho. A paz é feita num motel de alma lavada e passada, pra descobrir logo depois que não serviu pra nada. Nos dias de carnaval aumentam os desenganos. Você vai pra Paraty e eu pro Cacique de Ramos. Meu catavento tem dentro, vento escancarado do arruador.
Teu girassol tem de fora o escondido do engenho. De dentro da flor eu sinto muita saudade. Você é contemporânea, eu penso em tudo quanto faço. Você é tão espontânea. Sei que eu dependo do outro só pra ser diferente, pra se completar. Sei que um se afasta do outro no sufoco somente. Pra se aproximar, cê tem um jeito verde de ser. E eu sou meio vermelho, mas os dois juntos se vão no sumidouro do espelho. Mas os dois juntos se vão no sumidouro do espelho. Eu sou Papão da Curuzu, sou Paissandu, lá em Belém do Pará. Pode? No Rio eu sou Flamengo, mas não tem nenhuma negra chamada Tereza. Em São Paulo? São Paulo, não sei. São Paulo, sei lá. Corinthians? Não, não sei, eu não sou assim, eu não sou muito aficionada pelos clubes. Tem uma... Eu gosto do jogo, eu gosto do gol. Uma vez gritei um pênalti, assim, a quilômetros da grande área. Quase fui pisoteada dentro do Mangueirão, lá em Belém. Fui, aprendi, tinha um namorado que adorava futebol e aí acabei indo ver muito jogo. Mas eu gosto do jogo, não me ligo nos times. Não. Eu sou Vasco doente. Então, como estou sendo um fanático, eu amo o Eurico Miranda. Entendeu? Eu não vejo defeito no Eurico. Eu sou louco pelo Eurico. Não, vocês podem achar que não, mas eu adoro. Acho que ele defende os interesses do Vasco. Ele rouba a favor do Vasco. Quer dizer, rouba entre aspas. Se tiver que roubar, ele rouba. E assim, torcedor é isso. O cara tem que ser fanático. Se não for fanático, não é torcedor. Por isso que o Corinthians e o Flamengo arrebentam. Falar do Pelé, chovendo molhado. A única coisa que eu acho que o Pelé não acertou é que eu não tive oportunidade de conhecer o Pelé, né? Entendeu? A paixão que eu tenho pelo Pelé, né? Quer dizer, que o mundo tem pelo Pelé. Esse homem, Deus tocou. Esse é um gênio em todos os sentidos. Agora, eu sou louco pelo Rivelino. Acho que o Rivelino foi um dos maiores artistas de futebol de todos os tempos. Porque eu sou canhoto também, hein? Eu me vejo no Rivelino. O Rivelino e o Gerson foram dois caras que eu vejo jogar, eu choro. O Rivelino era um monstro. Não inventou. O homem inventou o elástico, não precisa mais nada. O elástico não existia. O elástico passou a ser o elástico depois do Rivelino, né? Não era nem conhecido o elástico. Qual é do elástico? Como artigo, né? O elástico foi o mais famoso depois do Rivelino. Todo mundo quer comprar o elástico, porque ficou sabendo. Essa palavra foi mais divulgada depois do Rivelino. Todo mundo acha que o elástico é criação minha, mas não é. Quem dava muito esse elástico foi o Sérgio Yoshigo. Até um japonês, o Nisei, né? Que jogou comigo no Corinthians em 63, depois no Aspirina, aquele time do Aspirina em 64. E ele realmente que dava o elástico, ele tinha muita habilidade. O Garrincha não se fala, né? Eu tenho até a oportunidade, eu convivo com alguns contemporâneos do Garrincha, um futebol que eu jogo há 21 anos lá em Santa Cruz da Serra, que é uma terra vizinha de onde Garrincha foi criado. Então até participei de algumas peladas, todo aniversário do Garrincha. Os veteranos se reúnem lá no campo da fábrica, onde ele trabalhava, e fazem uma pelada. Eu joguei algumas dessas peladas, tive a oportunidade de fazer gol no campo onde o Garrincha começou. Então, o Garrincha, eu considero o Garrincha o Hermeto Pascoal do futebol. Acho que Garrincha e Hermeto são almas gêmeas. E Tom Jobim e Pelé são almas gêmeas também. Não se pode julgar. Agora, o Rivelino e o Maradona são um capítulo à parte. Né? O Maradona, para mim, é um negócio assim, inexplicável. O único que eu tenho pena dele ser argentino, eu tinha que ser brasileiro,
né? Maradona tinha que ser brasileiro, ele joga que nem brasileiro, mas os argentinos também são grandes. A gente tem que ceder diante dos homens também, que eles são grandes. Para mim, o futebol brasileiro e o argentino são a nata. Grandes escolas. Bom, do que eu vi no futebol, que eu fiz, mas eu fiz uma jogada linda. Eu jogo um bolão ainda. Estou com 47 anos, mas ainda jogo um bolão. Meus amigos me desculpem, meus companheiros de pelada, mas eu fiz uma jogada outro dia, uns 2 anos atrás, até o Paulo César Caju estava vendo o jogo lá de fora, e o Carlos Alberto Pintinho também, 2 vezes profissionais, né? E o ponta foi no fundo assim e cruzou a bola dentro da área. E tem um beck lá, o Luizão, um cearense, um cabeção que parece um cogumelo, muito forte. Quando eu vi que o Luizão ia me juntar com tudo, eu pensei rápido, me adiantei e peguei de charge, como se, de chapa, né? Como se falava antigamente, né? Assim de lado. Me adiantei. Quando ele veio em cima de mim, a bola já passou por cima dele. Né? Ele já passou lotado, não parei no ponto. E bati de direita de primeira, no ângulo. Eu que sou canhoto, até para escrever. Então esse gol ficou na minha retina, gravada. Uma coisa maravilhosa que eu consegui fazer. É o único momento que eu perco a humildade quando eu falo de futebol. Na verdade, Fara, é que eu gosto tanto de futebol quanto de música, sinceramente. Gosto tanto de futebol quanto de música. Para mané, para Didi, para mané. Mané, para Didi, para mané. Para Didi, para Pagão, para Pelé e canhoteiro. Bom, Chico Buarque ainda leva essa vantagem. O cara também gosta de futebol, né? Isso é que pega. O homem guarda o que é bom, né? Joga direito. O Chico, de vez em quando, dá uns lampejos de gênio, né? Assim, né? Agora, para mim, pro meu gosto, né? Compositor popular, letra e música, o maior de todos os tempos. Né? O meu grande ídolo. Tudo que eu queria ser na vida era o Chico Buarque de Holanda. Já comprei 2 lentes de contato azuis, mas a minha esposa não tá deixando eu usar por enquanto. Entendeu? Mas o Chico é tudo o que a gente queria ser. Chico é um monstro, uma maravilha. E eu não morro sem fazer uma música com o Chico. Eu não gostaria de encerrar, se você me desse um segundinho, para pagar aqui um tributo de um cara que é a pessoa mais importante na minha vida musicalmente. Se chama Aldir Blanc Mendes. Meu parceiro, meu amigo. Esse homem, eu devo a ele 90% por estar hoje em dia sendo aceito e abraçado por todos como um compositor talentoso. Não é que eu não fosse antes do Aldir, acho que eu tinha talento. Mas o Aldir, ele assumiu a minha, vestiu a minha camisa e fez por mim tudo dentro de um critério de justiça e dignidade, tudo que um irmão, um pai pode fazer por um filho. Então a nossa ligação é inseparável, interminável, invendável e imprestável, como dizia nosso querido Matheus. O que seria, Leila? Vou tocar nós 4. A gente podia fazer um negócio nós 4 para poder. Poderia ser uma música que nós já fizemos antes? Não. Não. Então tem que ser uma música que façamos depois. Oh. Coco. Um coco. Coco do coco. Moça donzela não arremeta um bom coco. Nem a mãe dela, nem as tia, nem a madrinha. Coco toco que faz bem deixa pouco. E rala, rala, que seduca a molhadinha. Moça donzela não arremeta um bom coco. Nem a mãe dela, nem as tia, nem a madrinha. Coco toco que faz muita chapouco, hein? Rala, rala, que seduca molhadinha. Se tu não peca, meu bem, gaia, peteca, neném, vira a polícia da xereca da vizinha. Se tu se guarda e não tem, tá engruada que nem ovo no cu da galinha. Não tem cinismo quem diz, entra santa é meretriz. Só muda a forma com que as duas arreganha. Eu só me queixo se cria teia de aranha. Quem vai botar de manhã, faz pouco que gozou. No tempo em que eu casei de véu com meu marido, era virgem no ouvido e ele nunca reclamou. Pra ser sincero, eu acho que sim, até facilitou. Moça, donzela, é...
Nem a mãe dela, nem a tia, nem a madrinha. Num coco toco que faz muita chapoco, hein? Rala, rala, é que cê educa molhadinha. Nossa, donzela, não arrebenta um bocô. Nem a mãe dela, nem a tia, nem a madrinha. Coco toco que faz muita chapoco, hein? Rala, rala, é que cê educa molhadinha. Se tu não peca, meu bem, cai a peteca, nem bem. Vira a polícia da xereca da vizinha. Se tu se corpe, não tem, tá engruada que nem. Tem cinismo quem diz, entra santa e meretriz. Só muda a forma com que as duas se arreganha. Eu só me queixo se cria a teia de aranha. Quem me bota de molhão faz pouco que gozou. No tempo em que eu casei de véu com meu marido, era virgem no ouvido e ele nunca reclamou. Pra ser sincera, eu acho que sim, até facilitou. Moça, moça, moça. Cai a beteca, neném, vira a polícia da xereca da vizinha. Se tu se guarda e não tem, tá encruada que nem ouvindo o cu da galinha. Não tem cinismo quem diz, entra santa meretriz. Só muda a forma com que as duas se arreganha. Eu só me queixo se cria teia de aranha. Quem não monta de molho ou faz pouco que gozou. No tempo em que eu casei de véu com meu marido, era virgem no ouvido e ele nunca reclamou. Pra ser sincero, eu acho que sim, até facilitou. Moça, donzela, não arrebenta um bocô. Nem a mãe dela, nem a tia, nem a madrinha. Coco toco que faz muita chapoco, hein? Rala, rala, é que cê tuca molhadinha. Nossa, donzela, não arrebenta um bocô. Nem a mãe dela, nem a tia, nem a madrinha. Coco toco que faz muita chapoco, hein? Rala, rala, é que cê tuca molhadinha. Moça, vego do que, vego do que, tungo do que. Ah, garoto! Valeu, Leila. Boa demais.